Deu o balão pra frente, Careca, a bola ficou no meio, Souza tentou de cabeça pra trás, Brian vem, domina, é bom jogador, já sai da marcação, entrega do lado, Matheus vem, domina, invadiu, pode ser agora, vem a bomba! Gol! Do alto! Pra levantar o torcedor, pra fazer a festa! Antônio Vila, cortou pro meio. Deu certo, Isão mandou seguir, sobrou Ferreira. Daí cabe o chute, ajeitou. Vai pra bomba! Gol! Do América! Jogadores também jogando mais avançados. Levantamento pra área, pintou o gol! Gol! Pro Leão, Romarinho pro Sport, que vinha melhorando muito a performance no jogo, as alterações fazendo efeito, o ritmo aumentando, a pressão crescendo, e no cruzamento que veio da esquerda subiu absoluto. Recuperação foi feita, Zé Roberto pediu, pintou o segundo, é só rolar pra dentro, olha o Zé, olha o Zé, olha o Zé, gol! Zé Roberto, e ele merecia, hein? Ele merecia, desde que entrou no jogo, fez de tudo, centroavante, assistência. O Carrinho cometeu a falta, duríssima do Marinho, hein? O Carrinho dos mais pesados do jogo. Tá bem aberto pro cruzamento mais longo, cruzamento do PK pro Wagner Leonardo, bola sobrou, é pênalti! É o Ricardo. Mateuzinho partiu, na perna esquerda, na bola, gol! É do Rubro Negro, é do Vitória! Gol do Ceará. Pipi, olha aí a chegada do Belo, na esquerda. Thalisson cortou para dentro, bateu, a bola pegou na marcação, voltou, Pedro Ivo bateu, gol! Os de Seca! Olha o Pedro Ivo se posicionando ali na entrada da área. Finalização do Thalisson, carimbou no Rony, ela volta no Pedro Ivo, enche o pé! Com direito a desvio no Thalisson para matar o goleiro. Mas na súmula, provavelmente deve ir para o Pedro Ivo. O Belo.
Um ataque que vai até o fim e que faz o Matheus Albino trabalhar e trabalhar muito. Então dá pra dizer agora que uma grande... Olha a falha do Luiz Paulo! Gol, gol, gol! Gol! GG! Do CRB! O lateral do Náutico foi recuar de cabeça para o seu goleiro Wagner. Só que o recuo foi curtinho, foi fraco, foi um verdadeiro passe para o time adversário. E o GG, camisa 8, só cumprimentou para o fundo do gol. Controla as ações nesse começo do segundo tempo, Anselmo Ramon. Boa bola na entrada da grande área, chute cruzado. Wagner em dois tempos faz a defesa. Léo Silva acelerando o jogo pela direita. Passou pelo Matheus Ribeiro. Marco Antônio, boa bola para Arnaldo no fundo. Cruzou para trás, pintou. Gol, gol, gol! Gol do Timbu! É do Timba! É do Náutico! Que jogada bonita! Muito bem trabalhada! Bola de um lado, toca, não tá mais comigo. Transição, tabela, ultrapassagem, cruzamento no fundo, toque para trás. Paulo Sérgio, Paulo Sérgio.